Pinto para Quinteto. É gol! Olá, meus amigos. Sampaoli mandou a real no Flamengo, né? Quando ele fala na entrevista coletiva assim: olha, o técnico pensa o jogo, o técnico elabora a estratégia, mas quem as executa no campo são os jogadores. Ele manda um recado diretamente para os jogadores, e não é essa de ficar bravo, não. É, afinal de contas, o Flamengo melhorou em relação aos jogos anteriores, na minha opinião, né? Jogar contra o Internacional fora de casa e jogar melhor do que o Internacional me parece um feito considerável, né? Diante de um início de trabalho, de uma situação, de um trabalho que está só começando, com dois treinos só e mais algumas palestras ali de vídeo que ele mesmo, Sampaoli, às quais ele mesmo, Sampaoli, se referiu. Então, assim, imputar ao Sampaoli, neste momento, neste primeiro momento, a culpa pela derrota do Flamengo para o Internacional me parece até injusto. E acho que tem jogador mesmo que falha bastante, que tem falhado sucessivamente. O Thiago Maia está jogando muito mal, errando muitos passes. O Gabigol está perdendo chances em que o velho Gabigol as converteria, né? Então, assim, os jogadores têm falhado. As oportunidades surgiram na partida contra o Internacional. O Flamengo fez um jogo ali pau a pau com o Inter. Até falei na live, de repente o empate teria sido o resultado mais justo. Eu não gosto de falar muito justiça e injustiça no futebol quando não há interferência direta da arbitragem, tá? Mas houve ali uma melhora considerável na forma de o Flamengo jogar. E eu acho que esse time do Flamengo vai jogar muita bola com o Sampaoli. É apenas uma opinião aqui, mas eu acho importante ele mandar a real, né? Dizer ali claramente diante de todo mundo, publicamente, qual é o papel do técnico na armação e na concepção e na busca por um resultado num jogo de futebol. Não é simplesmente chegar lá, falar a culpa é do técnico, né? Geralmente, alguns técnicos dizem isso, né? Quando perde é culpa do técnico, quando ganha é culpa dos jogadores. Claro que não é assim. Os resultados são compartilhados ali entre jogadores, técnicos, os méritos, as culpas são compartilhados, né? Não há uma determinação, olha, esse time ganhou por causa do técnico, né? Você acha mesmo que o Mano Menezes ganhou o jogo quando coloca o Maurício no banco, no campo? Não, ele fez uma alteração. O Maurício é bom jogador. Ele fez uma alteração em que foi feliz. O Maurício entrou lá, fez os dois gols, um deles um golaço. Para mim, eu sei que vocês acham que foi falha do Santos. Para mim, não houve falha do Santos. Então, ele tem ali o mérito de ter enxergado essa possibilidade. Esse vídeo tem um oferecimento da KTO. Entre agora, você que gosta de fazer a sua fezinha no site kto.com, kto.com, e faça o seu registro usando o meu cupom Bernardo. Quando você fizer o seu registro, eu vou lhe dar 20% a mais do valor que você depositar no seu primeiro depósito, tá? As melhores odds do mercado, que são as da kto.com, estão diariamente no meu Instagram, nos meus stories. Então vai lá, acessa os stories e você vai ter diariamente no @bernardoaqui, as principais odds do mercado, tá bom? KTO.com, palpite com razão, palpite com emoção, palpite com diversão. Vamos dar uma moral também, hein, para o professor de guitarra e violão Atila Reis, entrando no site dele, cujo link está aqui na descrição deste vídeo. Quando você fizer isso, você vai marcar uma aula gratuita de violão e guitarra de qualquer lugar do mundo, tá? De graça, com um músico profissional, ou seja, um cara que sabe dar aula e sabe do que está falando. Cara treinado, preparado para isso, é o professor de guitarra e violão Atila Reis. Entre agora no site dele e faça o seu agendamento de aula, tá bom? Voltando aqui a falar sobre o Flamengo, é óbvio que o time apresentou uma melhora, me parece claro. O São Paulo é um baita técnico, é o senhor técnico, e repito aqui, não tem que ter mimimi por causa disso. Ai, o São Paulo, os jogadores no caso, né,
falou que... disse que a culpa do resultado é dos jogadores pelo resultado. Ele falou que os jogadores executam aquilo que ele explica, né? Eu queria falar também sobre o posicionamento do Gerson, né? Que no primeiro tempo joga muito ali pelo lado esquerdo, né? E no segundo tempo tem um pouco mais de liberdade. Veja, esse posicionamento do Gerson não é novidade para o São Paulo e não é novidade para quem acompanhava os jogos do Benfica. Do Benfica, não. Do Olympique de Marselha, tá? É, não é uma novidade, o Gerson sabe desempenhar muito bem esse papel. É um jogador preparado para isso, pode fazer isso sim. O Domi fez isso com o Gerson. Curiosamente, olha só, num jogo contra o Internacional, no Beira-Rio, um empate por 2-2, e o Flamengo jogou muito bem, o Gerson jogou muito bem daquela vez. Então é uma coisa que dá para fazer ali tranquilamente. O Gerson sabe fazer esse papel. Vai ser o único papel do Gerson no Flamengo? Não acredito nisso. É um jogador multifunções, tá? Um jogador que pode desempenhar esse papel, pode jogar mais pelo meio, criando jogadas. Agora, é importante ter o Gerson jogando perto do gol. Eu acho que até por isso ele teve uma atuação tão boa contra o Inter. Foi uma baita atuação do Gerson contra o Internacional. O que que você acha? Deixa aqui nos comentários, eu acho que o Gerson foi melhor em campo. Ao lado do Léo Pereira também, né? Só que o Léo Pereira, no primeiro tempo, ele tinha entregado uma bola ao adversário que resultou ali no contra-ataque e tal. Então eu não vou dar o prêmio de melhor em campo pro Léo Pereira, não. Outra coisa que pode ser muito promissora, né? E até fala sobre as estreias de técnicos. E foi uma estreia no Campeonato Brasileiro, né? Do Jorge Sampaoli. E o que pode vir pela frente, né? Que passa muito pelo desempenho. A gente tem que analisar o desempenho em primeiro lugar, na minha opinião. Vai analisar o resultado, porque o resultado você vai lá na tabela, vai dar uma olhada, pronto, acabou o jogo, foi assim, foi assado. Não. É que o Dorival estreou contra o Internacional, né? Tomando um sacode de 3-1 no Beira-Rio, mas dali o Flamengo melhorou bastante. Então acho que o Flamengo tem tudo para ter o seu desempenho melhorado, né? A gente pode olhar para outros jogos dessa rodada do Campeonato Brasileiro da mesma forma, né? Por exemplo, o Fluminense venceu o Atlético Paranaense por 2-0. Foi um jogo para 2-0? Não. Sobretudo no primeiro tempo, foi para muito mais. O São Paulo venceu o América por 3-0. Foi um jogo para 3-0 para o São Paulo? Não. O melhor jogador do São Paulo, ou o melhor em campo, inclusive, foi o Rafael, goleiro do Tricolor Paulista. Então não adianta só olhar para o jogo pelo resultado. A gente tem que analisar o desempenho também. Saudações, até a próxima e tchau, tchau.